Oi, meus amores, seja bem-vindo a mais um vídeo aqui pro canal. E hoje o Wendel, o papai do Wendel, vai escrever cartinha pro Papai Noel, pedindo o presente que ele quer ganhar de Natal. Bora lá? Eu vou falar como ele vai escrever a cartinha pro Papai Noel e o papai do Wendel vai escrever mais o Wendel, tá bom? Vamos lá. Bora lá. Para o Papai Noel, pode escrever. Meu querido Papai Noel, meu nome é Wendel, tenho 5 aninhos. Meu nome? Meu nome é Wendel. Meu nome é Wendel. E eu tenho 5 aninhos. Eu tenho 5 aninhos. Sou um menino muito legal. Sou um menino muito legal. Calma aí, 5. Ó, o Wendel vai ganhar presentinho. Sou um menino muito legal, fui bem na escola. Foi bem na escola? Muito bem mesmo? Dá um like então pra mim ver. Obedeci a professora, a mamãe e o papai. Obedecer? Você obedeceu ainda a mamãe, o papai e a professora, amor? Sim. Ah, então ele tá ganhando. Ele tá merecendo ganhar o presente do Papai Noel. A professora, né? A professora, A mamãe. eu e o papai. Papai. Por isso, venho pedir de presente. Por isso, venho te pedir De presente. presente. Um tablet. Ó! Ê! Um tablet. Para este Natal de 2022. Calma aí, fica aqui. Natal. Para esse Natal de 2022. 2022. Obrigado, Papai Noel. Te amo. Obrigada. Papai Noel. Te amo. É. Espero receber meu presente em breve. Espera. Esqueceu do coração. Vai pôr também. Eu. Papai, escreve do coração. Presente. Em Em breve. breve, né? Coração também. Em breve. Beijo, fica com Deus. O coração, para. Vou pôr. Vamos. Para. Com Deus, o coração aqui, né? E um beijinho na folha. E um beijo. Pode dobrar a folhinha pra botar ali na lareira e esperar o Papai Noel vir buscar na noite de Natal. Vamos lá, pô. Vamos lá pôr na lareira? Calma, espera. Espera o papai, amor. Aqui, você vai pôr aqui. Essa é a nossa lareira que a gente construiu aqui pro Wendel pra colocar o presentinho, o papelzinho, né, que ele tá pedindo presente, né, pro Papai Noel na noite de Natal. Olha aqui a nossa lareira que nós construiu. Pronto. O Wendel colocou já aqui a cartinha dele. Mostra aí pras pessoas, gente. Que lindo. Esse daqui é a meia do Papai Noel, onde que a gente pede o presentinho. Então, o Wendel já colocou ali. E ele vai esperar, gente. Ele vai esperar o presentinho dele. E é isso daí. Deixa o like no canal, se inscreva, ative o sininho de notificação e fique por dentro de tudo que a gente postar aqui, tá bom? Oi, gente! Seja bem-vindo para mais um vídeo aqui. E hoje eu arrumei aqui a parte do presente do Wendel, deixei tudo bonitinho, já coloquei o tablet do Wendel, coloquei mais uma caixinha que é surpresa também pra ele. E ele não sabe, já liguei pro pai dele tá vindo com ele, que o pai dele saiu, deu uma saída com ele. Hoje já é outro dia e eu coloquei o presente antecipado porque ele tá muito empolgado com isso. Então o pai dele já tá chegando e a gente vai mostrar toda a reação do Wendel quando vê o presentinho dele aqui na lareira, tá bom? Bora lá? Chegando, tá chegando o pai dele já. Oi, meus amores, Wendel, tem uma surpresa pra você.
presente, Andy. Papai Noel deixou aqui pra você, meu amor. Que é o tablet que ele ganhou. Nossa, ó, meu, um tablet da Samsung. Mais uma caixa. Pega lá a faca pra abrir. Meu Deus do céu. Presente antecipado de Natal do Wendel. Um tablet, gente. Eu já abri pra conferir aqui, tá tudo certinho. O pai dele vai abrir agora a caixa aqui com ele. Papai não deixou o presente do Wendel antecipado. Bora lá. Ó! Gostou, meu amor? Que lindo! Uau, Wendel! Vira aí pra todo mundo ver seu tablet novo, meu amor. Ó, gente, o Wendel viu um tablet. Ó, já tá pegando, marcando, tem que pôr. Ó, a outra caixinha, o papai vai abrir agora. Será o que tem na outra caixa? Vamos ver, vamos filmar aqui, vamos filmar. Aqui na outra caixa. As acessórios, eu acho. Nossa, que lindo, Wendel! A capinha vermelha. Pra poder proteger o seu tablet. Nossa, e o que mais que tem aí nessa caixinha? Película. Então é isso, galerinha. Se vocês gostaram desse vídeo, já vai deixando o like. Cadê a chuva de like de vocês? Deixando o like pro canal, se inscrevendo e ativando o sininho de notificação para ficar por dentro de tudo que a gente postar. Um beijo e até a próxima. Olha a lareira do Wendel, que coisa linda. Manda beijo pra galera, Wendel. Um abraço. Tchau! Ó, aí sim, ó o tablet do Wendel. Que lindo. Perfeito. Deixa eu ver, Wendel, você gostou? Você amou? Senta ali na cadeirinha pra você explicar pra galerinha se você gostou de tudo isso. Ai, a cadeirinha do Wendel amarelinha. Fala aí pra galerinha como é receber um presente do Papai Noel. Eu gostei. Você tá feliz? Sim. Muito? Muito. Então fala pra galera. Galera, eu tô feliz, muito. Carinha, eu tô feliz muito. Mostra aí como a capinha. A capinha tá muito perfeita. Eu gostei. Sério? Tá bom, Sério. então. E é isso aí. Beijinho. Beijo.